Olá, Kleber, pessoal. próspero, abundante, feliz, Vamos fazer saudável agora e uma abençoado. sessão de Ho'oponopono. Eu sinto muito. Uma técnica Por favor, que me nos perdoa. ajuda a Sou limpar as grato. memórias de Eu dor, te amo. traumas Kleber, e próspero, crenças abundante, limitantes, feliz, saudável e permitindo-nos abençoado. a realização Eu sinto dos nossos muito. sonhos Por e favor, objetivos. me perdoa. Sou grato. Vamos Eu te começar? amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa.
Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato.
Eu te amo. Kleber, próspero, abundante, feliz, saudável e abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grato. Eu te amo. Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal. Espero que esse áudio te ajude a melhorar a sua vida. Pode ouvir todos os dias. Beijos e até breve.